De acordo com as normas estabelecidas nesta comissão, começa agora a contagem do prazo de 15 minutos para apresentação de requerimentos de procedimento. Por ter sido distribuída, dispenso a leitura das atas das 49ª, 51ª, 52ª, 53ª, 54ª, 55ª e 56ª reuniões realizadas respectivamente nos dias 15, 16, 17, 22, 23, 24 e 29 deste mês. Não, era só para pedir a dispensa da leitura. Obrigada, deputado Lucas Virgílio. Então, dispensada a leitura das atas, em discussão as atas. Não havendo quem queira discuti-las, em votação. Aqueles que as aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovadas. Informo que foram realizadas designações de relatorias nos dias 18 e 23 deste. Os documentos referentes às designações encontram-se disponíveis na Secretaria da Comissão. Comunico o recebimento das seguintes correspondências. Aviso número 1925 de 2019 do Tribunal de Contas da União, que encaminha cópia do acórdão número 1940 de 2019, que trata de autoria para avaliar em âmbito nacional a regularidade das despesas e outros aspectos da gestão dos conselhos de fiscalização profissional. E comunico também o recebimento do ofício número 34 de 2019 da Federação Nacional dos Odontologistas, que sugere emendas ao relator do projeto de lei número 4.405 de 2019, que altera a lei 4.324 de 14 de abril de 1964 e a lei 5.081 de 24 de agosto de 1966 para modificar a denominação de odontologia para medicina orofacial e de cirurgião dentista para médico orofacial. Eu vou retirar de ofício o item número 3 de requerimentos, é o requerimento número 155 de 2019, do senhor Leonardo Monteiro. E, em relação aos demais requerimentos, gostaria de propor que nós votássemos em bloco com a modificação do item 4, requerimento número 156 de 2019, também do deputado Leonardo Monteiro, que solicita, ao invés de convocação, que modifiquemos para convite ao ministro, ao excelentíssimo ministro de Meio Ambiente, senhor Ricardo Salles. Então, nesse formato, podemos aprovar em globo os requerimentos? Presidenta, de minha parte, sim. Eu queria apenas subscrever o requerimento número 4, e no requerimento número 6, que é de minha autoria, que requer a realização de uma mesa redonda sobre a situação do aeroporto Carlos Prates, incluir mais dois convidados. Seria o representante do CENIPA, o senhor Roberto Pereira Júnior, e o presidente do Aeroclube de Minas Gerais, Estevam Lopes Velasquez. Acatada a presidente. Subscrição do deputado Rogério Correa ao requerimento número 56 e acatada também a indicação de outros convidados para audiência pública oriunda do requerimento 158 de 2019. Presidente, eu gostaria de subscrever três requerimentos, o 153, 154, 157 e 158. E nesse 158 também do deputado Rogério Correa,
incluir uma das pessoas para participar dessa mesa de debates, o senhor Francisco Pio Ferreira Bessa, da Starlight Escola de Aviação Civil, para corroborar aí com a riqueza dos debates. Além disso, agradecer a transformação em convite. Já falei com o ministro Ricardo Salles, que prontamente me atendeu e colocou duas datas à disposição, ou dia 6 de novembro ou dia 20 de novembro. O único pedido que o ministro faz, presidente, e aí eu vou trabalhar com fazer um levantamento através da liderança do governo para ver quais são as outras comissões que também estão solicitando a presença do ministro para esclarecimentos, que a gente possa unir o máximo possível e fazer com que a vinda do ministro venha uma vez só e tire todas as dúvidas e possa prestar esclarecimentos ao parlamento, que nós sabemos que é legítimo. Mas de antemão eu agradeço publicamente o ministro Ricardo Salles, que já me atendeu no telefone e colocou duas datas à disposição, ou 6 de novembro ou 20 de novembro, para vir até o parlamento. Muito obrigado, presidente. Tá. Dada a urgência da matéria, eu gostaria de discutir aqui com os nobres colegas que a gente acatasse a data do dia 6 de novembro. Dia 20 de novembro está muito distante para uma matéria que é tão urgente e necessária. É necessário o debate. Então, acatemos a data do dia 6, 6 de novembro, e aí a comissão vai entrar em contato com as demais comissões que também aprovaram o convite ao ministro para que possamos fazer uma audiência pública conjunta. Então, nesses termos, requerimento número 153/2019 da senhora Carla Zambelli, que requer o convite ao senhor Dalton Luiz Steffen, segundo comandante do Corpo de Bombeiros Voluntários no município de Monte Mor, São Paulo, para a participação em audiência pública no âmbito da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. Item 2, requerimento número 154/2019, da também deputada Carla Zambelli, que requer o convite ao presidente do CONFEA para participação em audiência pública no âmbito da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. Item número 4, requerimento número 156/2019, do senhor Leonardo Monteiro, que solicita anuência do plenário desta comissão para convocação, para convite do excelentíssimo ministro do Meio Ambiente, o senhor Ricardo Salles, a fim de esclarecer as causas e quais as ações do governo para conter o vazamento de petróleo nas praias do Nordeste brasileiro. Item número 5, requerimento número 157/2019, do senhor Rogério Correa, que requer a realização de diligências para averiguar possíveis irregularidades no funcionamento do aeroporto Carlos Prates, localizado na região noroeste de Belo Horizonte. Requerimento número 6, aliás, sexto item da pauta, requerimento número 158/2019, do senhor Rogério Correa, que requer a realização de mesa redonda em Belo Horizonte para debater a situação do aeroporto Carlos Prates, localizado na região noroeste do município. Então, em votação, os requerimentos. Aqueles que os aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados. Presidenta, me permite apenas dar um esclarecimento sobre essa questão do aeroporto Carlos Prates, porque parece apenas uma questão muito local, mas não é. O problema desse aeroporto é uma região, inclusive, onde eu fui criado, em Belo Horizonte, e esse aeroporto funciona bem no meio de um bairro muito populoso. E vira e mexe, e acidentes ocorrem. E recentemente ocorreram dois acidentes com mortes. Os aviões, eles geralmente são de aeroclubes, estão para treinamento, e o último acidente morreram duas pessoas. Ele caiu na rua do bairro, sobre um carro. Não foi um acidente que a população está muito apavorada com isso. E sempre a gente discute o que fazer com este aeroporto. Uma parte dele nós conseguimos há muitos anos atrás, que ele virasse um campo de futebol, uma área de lazer para a população, para diminuir o tráfego de aviões naquela região. Mas não resolveu o problema e voltamos agora com isso. Por que fazer discussão aqui? Porque trata-se de um debate que tem que ser feito com a Infraero, com a ANAC, e, portanto, a aviação é de questão federal. Então, tanto a Câmara de Vereadores de Belo Horizonte quanto a Assembleia Legislativa me solicitaram que trouxesse para cá esse debate. Nós temos que ter ou um sistema de segurança mais eficaz, que até agora não se demonstrou isso,
ou mesmo recolocar este espaço de aviação e de aulas de aviação para o outro aeroporto, que é um aeroporto mais seguro, onde o índice de acidente é praticamente zero, que isso também está subaproveitado, que é o aeroporto da Pampulha, em Belo Horizonte, visto que nós temos o aeroporto de Confins, esse sim, para voos internacionais, voos maiores. Então, nós temos três aeroportos em Belo Horizonte, sendo que este é um aeroporto cujo processo de segurança está sendo muito debilitado. Sendo esta uma questão nacional, nós estamos solicitando essa audiência pública. Apenas para complementar, o Ministério Público Federal também pediu uma audiência para que se pudesse discutir isso junto com a população. Então, essa audiência pública, eu estou sugerindo, ela será conjunto Câmara de Vereadores, Assembleia Legislativa, Câmara Federal e também o Ministério Público Federal em Minas Gerais. Então, agradecer aos deputados pela aprovação do requerimento e eu fico de marcar, junto com o Ministério Público, com a Infraero e a ANAC, a data dessa audiência pública e o local em Belo Horizonte. Muito obrigado. Obrigada, deputado. Presidente. Quero parabenizá-lo pela iniciativa, a sua sensibilidade para tentar, por intermédio da Câmara de Deputados, resolver os problemas, né, da população de seu estado. E eu espero que essa mesa redonda, essa reunião, possa encontrar o melhor caminho para evitar esse tipo de acidente e encontrar o melhor caminho para a população lá do seu município de Belo Horizonte. Então, parabéns pela iniciativa. Temos presidente, aqui em relação ao requerimento do deputado Rogério, um comentário, deputado. Algo que, eu também sou de Belo Horizonte, também me preocupa os acidentes recorrentes no aeroporto Carlos Prates. E eu tive um contato ontem com o pessoal da Infraero e eles sugeriram, Rogério, que se convidasse também representantes do Aeroclube. Já tá? Ah, tá. Ótimo. Perfeito, então. Era só a sugestão. Obrigado. A audiência vai ser conjunta. A Câmara Municipal já apresentou o requerimento e a Assembleia Legislativa também está apresentando o requerimento. Essa reunião será conjunta, não é isso? Conjunta e também Câmara com o Ministério Público. Câmara de Deputados, Assembleia Legislativa. Ministério Público Federal. Todos. Certo. Obrigada, deputado. Deputados, em relação agora à pauta dos PLs, a tramitação ordinária nossa, o item 8 tinha algumas questões a serem resolvidas aí entre o novo. Deputado Tiago, tinham questões a serem resolvidas entre o novo e o relator, deputado Lucas Virgílio. Foi sanado? Deputado Lucas, vai haver um pedido de retirada de pau. Porque a proposta de acordo é a seguinte: o que for retirado de pauta, a gente vai aprovar em globo, para não estar indo item a item, perdendo tempo para uma questão. Senhora, que já foi acordada. Posso pedir para que, então, enquanto eu tento conversar aqui com o deputado Tiago, aí a gente deixa para depois, entendeu? Ainda nessa comissão. A gente tira o item 8, isso, deixa para apreciar a posteriori e apreciemos em globo os itens que foi solicitada a retirada de pauta. É o item número 7, projeto de lei 10.657, de 2018. Item número 9, substitutivo do Senado ao projeto de lei número 206 de 2003. Item 10, projeto de lei 4.579 de 2019. Item 11, projeto de lei número 7.589 de 2014. Item 12, projeto de lei número 6.050 de 2016. Item 15, projeto de lei número 9.396 de 2017. Item 16, projeto de lei 162 de 2019. Item 17, projeto de lei 696 de 2019. Item 18,
Projeto de Lei 756 de 2019. Item 19, Projeto de Lei número 791 de 2019. Item 20, Projeto de Lei 896 Presidente, de 2019. Tudo ok com o novo. Item 21, Projeto de Lei 3.147 de 2019. Então, esses projetos, nós faríamos a retirada de pauta em globo, com exceção do item 8, item 13 e item 14. É isso? Senhora Presidente, houve acordo aqui com o novo em relação ao item 8. Em votação, a retirada de pauta. Aqueles que as aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovadas. Retirando esses itens, o primeiro item de pauta é o item 8. Em seguida, o item 13, de autoria do deputado Pedro Kizai, com a relatoria do deputado Nelson Pellegrino. E o item 14, também de autoria do deputado Pedro Kizai, com relatoria também do deputado Nelson Pellegrino. Então, projeto de lei número 4.157, de 2019, do senhor Laércio Oliveira, PLC 96, de 2018, que anula débitos tributários oriundos de multas que especifica. Deputado Lucas Virgílio, com a palavra. Senhora Presidente, peço vênia para ir direto ao voto. Considerando os campos temáticos de competência dessa comissão, conforme inciso... Deputado, só um minutinho. Eu gostaria de pedir mais silêncio para que nós pudéssemos ouvir o relator da matéria, por gentileza. Conforme o inciso 18 do artigo 32 do Regimento Interno da Câmara dos Deputados, nosso parecer deve se restringir à matéria trabalhista contida no projeto em análise. A Lei 9.528, de 97, obrigou as empresas a prestar informações relacionadas aos fatos geradores de contribuição previdenciária e outros dados de interesse da Previdência Social, o que, conforme o regulamento, deveria ser feito por meio da GFIP. Em 2009, a Lei 11.941 estabeleceu que o contribuinte que deixasse de prestar tais informações no prazo fixado ou que apresentasse com incorreções ou omissões ficaria sujeito a multas no valor de no mínimo R$ 200,00, tratando-se de omissão de declaração em ocorrência de fatos geradores de contribuição previdenciária e R$ 500,00 nos demais casos. Anos depois, em 2013, empresas e escritórios de contabilidade foram surpreendidos com a cobrança de altos valores a títulos de multas, inclusive referentes ao ano de 2009, e as empresas que já haviam encerrado suas atividades ou que, por outras razões, não deviam recolher contribuições previdenciárias ou parcelas de FGTS, mas precisavam cumprir a obrigação acessória à entrega da GFIP no prazo legal. Diante dessa situação, em 2014, foi apresentado o projeto de lei 7.512 do deputado Laércio Oliveira, aprovado pela Câmara dos Deputados, com o objetivo de anular os débitos tributários e as correspondentes inscrições em dívida ativa da União relativas ao descumprimento da obrigação de entrega da GFIP. Consideramos que a proposta é meritória por possibilitar a regularização das empresas e dos escritórios de contabilidade e, assim, viabilizar a manutenção e o crescimento de suas atividades e dos postos de trabalho que proporcionam. Entretanto, conforme a redação final aprovada na Câmara, tal anistia ficaria restrita ao período de 1º de janeiro de 2009 a 31 de dezembro de 2013. Remetida a proposição ao Senado Federal, este aprovou o substitutivo que, em sentido semelhante ao da redação final da Câmara, busca anistiar as infrações e anular as multas por atraso na entrega da GFIP, constituído ou não o crédito, inscrito ou não em dívida ativa, abrangendo fatos geradores ocorridos até a data em que for publicada a lei. Amplia, sim, o alcance temporal da anistia. Além disso, cabe ressaltar que o substitutivo do Senado Federal não prejudica os direitos dos trabalhadores, pois dispõe que a anistia proposta aplica-se exclusivamente aos casos em que tenha sido apresentada a GFIP com informações e sem fato gerador de recolhimento do FGTS. Trata-se, portanto, de casos em que não havia obrigatoriedade de recolhimento ao FGTS. Ante o exposto, votamos pela aprovação do substitutivo do Senado Federal ao projeto de lei 4.157 de 2019. Obrigada, deputado. Em discussão a matéria. Presidenta, para discutir, eu quero parabenizar o relator, o autor do projeto,
Eu tinha solicitado algumas vezes vista no procedimento para fazer o estudo e o relator agora, de forma bastante concreta e meritória, deu pela aprovação. Trata-se disto que foi lido. É uma remissão de multas de guias da Receita Federal, foram feitas de 2009 a 2013 e, neste caso, a ausência da multa vai beneficiar pequenos devedores, no sentido de que eles façam o pagamento, mas posso estar isento dessas multas. Pelo estudo que fizemos, é bastante meritório, eu queria colocar a posição favorável à aprovação do projeto. Mais alguém queira discutir? Encerrada a discussão. Em votação, parecer do relator. Aqueles que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Parabéns, deputado. Item 13. Ah, sim, eu queria fazer uma retificação. Nobres colegas, o item 20 da pauta, ainda, foi retirado de ofício, na verdade. Não foi aprovada a retirada de pauta pelo colegiado. Tá? A retirada é de ofício desta presidente. É o item 13, projeto de lei número 7.307/2017, do senhor Pedro Kizai, que cria o campus universitário de Concórdia da Universidade Federal da Fronteira Sul, o UFFS. O relator é o deputado Nelson Pellegrino. Na ausência do deputado Nelson Pellegrino, e como ele não registrou presença, eu nomeio o deputado Rogério Correa, relator do projeto, substituto. Relator substituto do projeto. Presidente, o projeto de lei cria o campus universitário de Concórdia da Universidade Federal de Fronteira do Sul, do deputado Pedro Kizai. Eu vou direto ao voto, que é o seguinte: de início, não há como deixar de reconhecer a nobre intenção do autor da proposição analisada, que é de investir na educação superior de nosso país, com a proposta de criação do campus universitário da Universidade Federal Fronteira do Sul, no município de Concórdia, em Santa Catarina. Quanto ao mérito da proposição, não temos dúvidas de que a criação de mais um campus é necessária e urgente. Conforme ressaltado, a criação decorreu de um processo histórico de debates, mobilização e lutas de diversos atores sociais da grande região. Para que se viabilizasse a criação do campus em Chapecó, diversas cidades e regiões do oeste catarinense abriram mão naquele momento de um campus próprio. Ainda passado quase 10 anos da edição da lei que criou a universidade, é chegado o momento de expandir e criar um novo campus. Ocorre, no entanto, que o artigo 207 da Constituição Federal assegura às universidades a autonomia didática, científica, administrativa e de gestão financeira e patrimonial, de modo que não é dado este Parlamento decidir pela criação ou não de um novo campus universitário. Conforme tem decidido o STF, a autonomia universitária, embora não se revista de caráter de independência, atributo dos poderes da República, revela a impossibilidade de exercício de tutela ou indevida ingerência no âmago próprio das suas funções, assegurando à universidade a discricionariedade de dispor ou propor legislativamente sobre a estrutura e funcionamento administrativo, bem como sobre suas atividades pedagógicas. Entretanto, considerando seus relevantes objetivos, manifestamos apoio à temática suscitada, que no seu devido tempo será sanada com proposição de encaminhamento de indicação ao Poder Executivo, sugerindo ao Ministério da Educação que preste todo o auxílio necessário à Universidade Federal de Fronteira do Sul, para criar o campus universitário de Concórdia. Em face do exposto, votamos pela aprovação do projeto de lei 7.307 de 2017 do nobre deputado Pedro Kizai. É este o relatório.
Em discussão a matéria. Não havendo quem queira discutir, em votação, parecer do relator. Aqueles que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Item 14, projeto de lei 7.308, de 2017, do senhor Pedro Kizai, que cria o campus Universidade São Miguel do Oeste da Universidade Federal da Fronteira Sul, o UFFS. O relator também é o deputado Nelson Pellegrino. Como novo registro de presença, eu nomeio o deputado Rogério Correa, relator substituto. Obrigado, presidenta. O projeto de lei é o 7.308, cria o campus Universidade de São Miguel do Oeste, da Universidade Federal Fronteira do Sul em Santa Catarina. O projeto do deputado Pedro Kizai cria o campus Universidade de São Miguel do Oeste, a ser sediado no município de São Miguel do Oeste. Distribuídas as comissões, eu passo a fazer o voto do relator. O projeto cria o campus Universitário São Miguel do Oeste, que será sediado no município de São Miguel do Oeste. A universidade foi criada em 2009 pela Lei 12.029 no município de Chapecó. Quanto ao mérito, não temos dúvida da criação do segundo campus, é necessário e urgente. Conforme ressaltado na justificação da proposição, a criação decorreu de um processo histórico de debates, mobilização e luta de diversos setores da sociedade. Para que se viabilizasse a criação do campus em Chapecó, diversas cidades e regiões abriram mão de sediar o campus universitário, a universidade. Assim, passados quase 10 anos da edição da lei que criou a Universidade Federal, é chegado o momento de expandir a universidade e criar novos campi. Ocorre que no artigo 207 da Constituição Federal assegura às universidades autonomia didática e científica. Conforme tem decidido o STF, a autonomia universitária, embora não se revista de caráter de independência, que é atributo dos poderes da República, revela a impossibilidade de exercício de tutela ou indevida ingerência no âmago próprio das suas funções, assegurando à universidade discricionariedade de dispor ou propor sobre sua estrutura e funcionamento administrativo, bem como sobre suas atividades pedagógicas. Entretanto, considerando seus relevantes objetivos, manifestamos apoio à temática suscitada, que no seu devido tempo será sanada, com a proposição de encaminhamento de indicação do Poder Executivo, sugerindo ao Ministério da Educação que preste todo o auxílio necessário à Universidade Federal de Fronteira do Sul para criar o campus Universidade de São Miguel do Oeste. Em face do exposto, votamos pela aprovação do projeto de lei 7.308, de 2017, do nobre deputado Pedro Kizai. Este é o meu voto. Obrigado, deputado. Em discussão a matéria. Presidente. Deputado Thiago Metrô. Gostaria de colocar aqui minha posição em relação a este PL, em relação ao PL anterior também. Infelizmente, hoje aqui é daqueles dias que a gente tem que se clonar para conseguir estar em todas as comissões, mas acho que tem alguns aspectos que me fazem ser contrário a esse projeto. O primeiro deles, entendo que aqui a gente discute o mérito e não a constitucionalidade, mas é um projeto claramente institucional, né, que prevê, via legislativa, a criação de órgãos do Poder Executivo como campus de uma universidade. Então, esse é um projeto que mais cedo ou mais tarde vai morrer na CJ, por mais que a constitucionalidade tenha que ser avaliada naquela comissão e não aqui, eu acho que é um desfavor que a gente faz a essa casa ficar empurrando para frente projetos que mais cedo ou mais tarde vão acabar caindo, porque a gente já tem muitos projetos de tramitação aqui na casa, são cerca de 20 mil, se eu não me engano, e acho que para a gente dar celeridade ao parlamento, a gente ficar colocando em pauta e aprovando projetos inconstitucionais deveria ser levado em consideração. Mas, apesar disso, eu tenho dificuldades em relação ao próprio mérito do projeto. É claro que a gente quer ver a população brasileira aumentando o seu nível de escolaridade, tendo acesso ao ensino superior, mas eu não acredito no modelo que a gente já viu esse ano e anos anteriores, que está fadado ao fracasso, de simplesmente expandir a estrutura pública de oferta do ensino superior no Brasil. A gente está vendo a dificuldade todo esse ano com o contingenciamento das universidades por conta do engessamento do orçamento e da crise financeira pelo que o Estado brasileiro passa. Em anos anteriores, inclusive de governos do PMDB e do PT, houve o mesmo contingenciamento que está havendo esse ano. E a gente criar novos campi, criar novas estruturas das universidades brasileiras públicas, sendo que nós poderíamos utilizar o setor privado, como o próprio governo do PT utilizou através do ProUni, para ampliar a oferta de vagas no ensino superior brasileiro,
Acho que o modelo em parceria com o poder, com o setor privado, como foi implementado pelo governo do PT, é um modelo muito mais propício do que a simples criação de novos campi indefinidamente na estrutura das universidades públicas brasileiras. Então, dessa forma, me posiciono contrário aqui ao projeto, não só por reconhecê-lo como inconstitucional, mas também por ser contrário ao mérito dele. Mais alguém queira discutir? Encerrada a discussão. Em votação, o parecer do relator. Aqueles que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado com voto contrário do deputado Thiago Mitrô. Se puder registrar, inclusive, também. No interior, certo. Agradeço. Registramos também o voto contrário do deputado Thiago Mitrô ao PL 7.307/2017. Vossa Excelência já está para terminar, presidente? Eu sim, estamos encerrando. Vossa Excelência, a palavra, porque vou apresentar um requerimento para a semana que vem, visto não poder ser hoje, mas que julgo muito importante. Ontem à noite, a TV Globo apresentou uma reportagem onde se faz uma ligação do assassino da vereadora Marielle com o vizinho do presidente Bolsonaro. Essa ligação foi feita não apenas agora com o motorista que lá morava, mas também com outro que fez parte do assassinato e que foi, num dia do crime, ao condomínio Vivendas da Barra, e o porteiro comunicou que esta pessoa, que participou, portanto, do crime no dia, para entrar no condomínio, solicitou ir até a casa do presidente Jair Bolsonaro. Segundo o porteiro, foi atendido por um senhor que ele identificou como seu Jair, e esse seu Jair autorizou a entrada desta pessoa que veio em sequência no mesmo dia assassinar a Marielle. E o carro, ao invés de ir na casa do presidente, onde o seu Jair havia autorizado a entrada dessa pessoa, deste assassino, ele foi para a casa do outro, que era o motorista que levou o assassino até a morte de Marielle. Portanto, vincula Jair Bolsonaro e o presidente ao assassinato da Marielle. Isso é extremamente grave. Esse requerimento é de quê, deputado? Para quem? Vou dizer o requerimento. E esse fato grave, presidenta, ela nos leva a ter uma preocupação muito grande com este porteiro, porque ele foi testemunha, agora o nome dele está público, já sabem quem é esse porteiro, e esse porteiro corre risco de vida. Eu estou fazendo uma indicação à ministra da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, solicitando a inclusão do porteiro do condomínio Vivendas de Barra, que prestou esse depoimento no caso do assassinato da Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes, no Programa Federal de Assistência e Proteção a Vítimas e Testemunhas. De fato, esse senhor corre risco de ser assassinado, porque Marielle foi assassinada e ele hoje é testemunha. Ele conversou com alguém na casa do presidente que autorizou a entrada desta pessoa que depois foi matar Marielle. O presidente ontem, de forma completamente irracional, fez uma live lá de onde ele está, nos países árabes, ameaçando a imprensa, ameaçando Deus e o mundo, dizendo que querem ver o filho dele na cadeia. Aliás, ninguém tinha falado de filho, sabe-se lá que Jair é esse, se ele próprio não estava lá, como ele está dizendo, quem estava na casa do presidente que autorizou a entrada dessa pessoa. Então, esta pessoa, este porteiro, ele corre risco. A reivindicação que faço através de requerimento é que ele seja colocado neste programa de assistência e proteção de vítima e testemunha. Bem porque a testemunha que ele dá foram de assassinos que assassinaram Marielle, e nós sabemos que há milícias envolvidas nisso no Rio de Janeiro. O caso está muito grave, e o destemperamento do presidente Jair Bolsonaro nos leva a temer pela vida dessa pessoa. Não estou dizendo que o presidente fará algo, mas como ele próprio coloca para o mundo inteiro a ira dele em relação a algo que tem que ser apurado, essa pessoa corre risco de fanáticos,
que ele próprio, às vezes, incentiva, e nós sabemos o temperamento do presidente, a poder colocar em risco a vida deste porteiro. Então, o requerimento é nesse sentido. Eu espero que dê tempo disso ser aprovado semana que vem e, ao mesmo tempo, resguardar a vida deste porteiro. Peço também aqui para a Polícia Civil no Rio de Janeiro, para que eles tenham muito cuidado com essa testemunha, porque o caso agora vazou, do ponto de vista de saber que estão investigando agora a própria família do presidente neste caso, e essa pessoa precisa de proteção. Temo muito pela vida dele. E é esse o apelo que eu faço aos deputados e deputadas para aprovação desse requerimento. E foi protocolado, né, deputado, já na secretaria da comissão? Já está protocolado? Na semana que vem vamos dialogar para colocar em pauta. Nada mais havendo a tratar, encerro a presente reunião, antes convocando as senhoras e senhores deputados, membros desta comissão, para participarem da audiência pública que será realizada amanhã, quinta-feira, às 9h30, em plenário a ser definido, que debaterá sobre o projeto de decreto legislativo 901 de 2018, que trata da resolução 51 de 2013, editada pelo Conselho de Arquitetura e Urbanismo, relativa às atribuições e campos de atuação dos arquitetos e urbanistas. Está encerrada a reunião.